Mari Palma e Felipe Ciani são contratados pela CNN após demissão da Globo. Casal jovem do jornalismo da Globo, Mari Palma e Felipe Ciani são os novos contratados da CNN Brasil após pedido de demissão da emissora carioca. A contratação foi anunciada oficialmente nesta segunda-feira, 22, Goiás News Notícias. Sem mais delongas, vamos para a notícia. Na emissora, os dois vão apresentar um programa diário. A CNN Brasil anuncia as contratações de Mari Palma e Felipe Ciani. Juntos, os jornalistas comandarão programas diários no canal e nas demais plataformas. A contratação de Mari e Ciani faz parte da estratégia da CNN Brasil de atrair também a audiência do público jovem em todas as plataformas de exibição de conteúdo do canal, disse a emissora em comunicado. Ex-jornalistas da Globo, Mari Palma e Felipe Ciani são conhecidos pelo jeito informal que imprimiram em frente às câmeras. A credibilidade de ambos e o estilo informal nas reportagens e apresentações despertaram o interesse de milhões de telespectadores e seguidores e conquistaram a simpatia e reconhecimento do público, continua a emissora. Ser um dos âncoras do maior canal de notícias do mundo é algo que me desperta um frio na barriga. Fundamental para os desafios que o jornalismo tem daqui para a frente, disse Felipe Ciani. Se um dia me dissessem que eu seria apresentadora da CNN, eu jamais acreditaria. Não tenho nem roupa para isso. Brincadeiras de lado, não vejo a hora de botar a mão na massa e fazer parte desse projeto que eu já sinto tanto orgulho, declarou Mari Palma. CEO do canal no Brasil, Douglas Tavolaro comemorou a contratação dos ex-jornalistas da Globo, em junho. A emissora já havia anunciado Evaristo Costa e Leon Haack. Mais dois grandes talentos chegam ao time da CNN Brasil e o futuro canal começa a tomar corpo. Motivo de muito orgulho poder contar com profissionais reconhecidamente tão competentes. O objetivo é reunir uma seleção de grandes nomes do jornalismo brasileiro, comentou. Goiás News Notícias, deixando todos vocês bem informados. Nas redes sociais, o canal de notícias anunciou os novos contratados, destacando a linguagem inovadora frente de reportagens. Damos boas-vindas a reforços da nossa equipe, os jornalistas Mari Palma e Felipe Ciani, referências na TV pela linguagem inovadora em suas reportagens. Em breve, o casal comandará um programa diário nas grades digital e da TV da CNN Brasil, anunciou. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like, compartilhe com amigos, ative as notificações. Até a próxima.